só da categoria iniciante é tão legal, porque o clube tem crescido muito no tênis nesses últimos tempos. E a gente sempre fala que isso foi por conta do projeto. Então a gente está muito feliz com tudo isso. Nós tivemos um recorde de inscrição, 85 inscrições. Então, pessoal, tem acreditado no nosso trabalho, o trabalho do Adriano aí na frente do tênis.